Olá amigos, sejam todos bem-vindos ao canal Falando de Guerra. Contra tudo, contra todos. Bolsonaro viaja para a Rússia, mas o que está em jogo? O que significa a viagem do nosso presidente para a Rússia no contexto atual? O que você vai saber se ficar até o final desse vídeo. Para que você possa entender a situação dessa viagem, vamos fazer uma rápida recapitulação. Durante o governo do presidente norte-americano Donald Trump, o nosso presidente fez uma ampla aproximação com os Estados Unidos. Houve um alinhamento automático na esfera política e também ideológica. Praticamente, o Brasil comprou os amigos e inimigos dos Estados Unidos. O Brasil, que sempre se manteve neutro nas disputas internacionais, passou a escolher um lado e esse lado sempre era o lado pró-americano. As relações bilaterais entre Brasil e Estados Unidos nunca estiveram tão afiadas. E o nosso país passou a fazer parte da aliança extra-OTAN. Mas então veio as eleições norte-americanas. De um lado tínhamos o republicano Donald Trump e do outro, o democrata Joe Biden. Biden acabou derrotando Donald Trump, o principal aliado de Jair Bolsonaro. Sem provas, Trump acusou que Biden fraudou as eleições norte-americanas, algo que foi endossado por Bolsonaro. Bolsonaro demorou 38 dias para reconhecer a vitória de Biden e parabenizá-lo. Desde então, da noite para o dia, de aliados Brasil e Estados Unidos se veem com certa hostilidade. Importante frisar que, mesmo antes de vencer as eleições nos Estados Unidos, ainda na campanha presidencial, Biden já era um profundo crítico das políticas de Bolsonaro, sobretudo o meio ambiente. Como resposta à demora para reconhecê-lo como novo presidente dos Estados Unidos, Biden se recusa a se encontrar com o presidente brasileiro Jair Bolsonaro. Nesse meio tempo, as tensões aumentaram drasticamente no leste europeu. A Rússia quer barrar o avanço da OTAN rumo às suas fronteiras, ao passo que a Ucrânia quer fazer parte da Aliança Atlântica. Um impasse muito difícil de se resolver. A situação de momento no leste europeu é a seguinte: hoje temos uma Rússia com mais de 100 mil soldados ao longo das fronteiras ucranianas. Isso inclui a região de Donbass, Crimeia, Belarus e Moldávia. A OTAN tem enviado sistematicamente armas, munições, equipamentos e veículos militares para a Ucrânia, além de enviarem tropas para os países que fazem parte da aliança e estão próximos à Rússia. De um lado, temos os Estados Unidos e seus aliados, fazendo forte pressão contra a Rússia, na tentativa de isolá-los. Do outro, temos uma Rússia costurando suas alianças, sendo a China sua principal aliada. Biden e a grande mídia ocidental dizem que a Rússia atacará a Ucrânia a qualquer momento e inclusive dizem a data, 16 de fevereiro. Moscou nega categoricamente que invadirá a Ucrânia. E é dentro desse contexto que Bolsonaro vai para a Rússia, em meio a esse turbilhão e agitação no mundo geopolítico. Os Estados Unidos condenam veementemente a visita de Bolsonaro a Putin. Para os americanos, a simples presença de Bolsonaro como chefe de Estado fortalece a posição de Putin. Vale lembrar que os Estados Unidos fizeram uma forte pressão contra o Brasil para desistir da viagem. Também cobram do Brasil uma posição mais dura em relação à Rússia. Os Estados Unidos cobram ainda que o Bolsonaro devesse falar firme com o presidente russo, mostrando que o Brasil defende os princípios democráticos. Lembrando que toda essa tensão está sendo causada pela tentativa de entrada da Ucrânia para a OTAN. Os Estados Unidos defendem o direito da Ucrânia como país soberano, entrar para a aliança que quiser e ter relações comerciais com o país que quiser. Estranhamente, vemos um posicionamento oposto ao Brasil, ao tentar impedir as relações comerciais entre Brasil e Rússia e até mesmo as relações diplomáticas. O Brasil, como país livre e soberano, tem o direito de negociar, manter relações diplomáticas e comerciais seja com quem for. Bolsonaro já deixou claro que se manterá neutro em relação às divergências entre Rússia, Ucrânia e OTAN.
Através do Itamaraty, o Brasil deixou claro que não quer uma aproximação com os Estados Unidos no momento, visto que Biden se recusa a se encontrar com o nosso presidente. E para jogar mais lenha na fogueira, Bolsonaro disse que tratará sim do quesito defesa com a Rússia e que quer ampliar as relações comerciais entre os dois países. Após a saída de um presidente aliado do poder, no caso, Donald Trump, Bolsonaro se viu isolado no cenário geopolítico internacional, sofrendo forte pressão da Europa e também dos Estados Unidos pelas políticas sobre o meio ambiente. Para o Brasil, é importante ter um aliado de peso como a Rússia, saindo da esfera de poder dos Estados Unidos e ampliando um mercado que tem muito a crescer entre o Brasil e Rússia. Para a Rússia é importante ter o Brasil como aliado, afinal, somos a maior potência da América Latina e fazemos parte da esfera de influência dos Estados Unidos. Para Putin, ele mostra que pode e tem o poder sim de interferir no quintal americano, assim como os Estados Unidos interferem no leste europeu. De momento, o que temos são Brasil e Rússia do mesmo lado da mesa, enquanto os Estados Unidos estão do outro lado. A mídia brasileira está muito mais preocupada em defender as preocupações de Washington do que defender os interesses nacionais. A BBC News Brasil e o portal UOL, por exemplo, criticarão de maneira exacerbada a viagem de Bolsonaro à Rússia e se mostraram muito preocupados com o que Washington vai pensar a respeito. Veladamente, essas mídias queriam um posicionamento duro do Brasil em relação à Rússia. Fica claro que a liberdade que os Estados Unidos defendem não é a mesma quando os países vassalos não atendem seus interesses. Biden e grande parte da mídia ocidental diz que a Rússia atacará amanhã, dia 16 de fevereiro, a Ucrânia. Você acredita mesmo que Putin atacaria a Ucrânia, diante da visita de um chefe de Estado como o presidente do Brasil? De qualquer forma, essa visita promete ser um divisor de águas. Os norte-americanos estão de olho em como o Brasil vai se portar. O que vai acontecer? Isso só o tempo dirá, vamos ficar atentos. Se gostou desse vídeo, deixe o seu like e compartilhe com seus amigos. Deixe sua opinião nos comentários abaixo. Venha fazer parte dos nossos grupos no Telegram e WhatsApp, os links estão na descrição desse vídeo.